Viram? Essas imagens denotam para você a necessidade, muitas vezes, para melhorar o valor de uma peça metálica, para limpar essa peça metálica, do uso da eletricidade no processo químico, na reação química. Assim como a gente vai trabalhar, que reações químicas podem gerar energia elétrica ou precisam da energia elétrica para funcionar. Você hoje vai trabalhar especificamente o caso não espontâneo, a reação química que, para acontecer, precisa que seja passado por ela corrente elétrica. Daí nós vamos trabalhar hoje eletroquímica 1. Bom, eletroquímica é o nome que se dá à parte da química que estuda as reações de oxirredução que necessariamente produzem eletricidade ou precisam dela para acontecer. Desse fato, hoje nós vamos trabalhar a parte não espontânea do processo, aquela que precisa que se passe uma corrente elétrica para que a reação ocorra. Vamos falar então da eletrólise. Processo não espontâneo. Veja, a eletrólise é dito um processo não espontâneo porque ela é uma reação de óxido-redução que necessariamente, se você não passar a corrente elétrica por ela, não provoca a perda e ganho de elétrons. Lembrando a você que toda vez que você fala em oxidação, você está falando de perda de elétrons, de aumento do número de oxidação. Toda vez que você fala de redução, você está falando do ganho de elétrons. Você está falando da diminuição do número de oxidação. Para isso, para essa troca de elétrons, no caso da eletrólise, você precisa que se forneça uma corrente elétrica. Ora, se você precisa fornecer a corrente para que aquela reação aconteça, ela é não espontânea, ela será provocada. Por isso você vai notar a presença sempre de um gerador que vai gerar a corrente elétrica, os elétrons, e fornecer para o recipiente, a cuba eletrolítica, onde a reação vai acontecer. Galvanização, aplicação prática. Você hoje tem a galvanização como um dos principais processos de valorização das peças metálicas ou peças plásticas. Em ambos os casos, você normalmente deposita películas, camadas de metais sobre a estrutura que você quer valorizar, proteger, para que ela se mantenha mais tempo ou ganhe novos valores. Olá, professor! Olha só, vê se eu estou certa. A galvanização é a deposição de finas películas de metais sobre peças metálicas ou plásticos. Gotinha, você está ficando muito inteligente, Gotinha. Você acertou em cheio a definição do processo de galvanização. E veja só, essa galvanização, ela normalmente é feita hoje para que você também barateie os processos, barateie estruturas. Um espelho antes, você tinha que pegar um material mais pesado, pratear esse espelho, e ele era caro. Hoje você pega um pedaço de plástico qualquer, faz a prateação, e esse espelho é muito mais barato. E assim por diante. A gente vive um mundo descartável. Vamos ver, Gotinha, alguns casos comuns de galvanização. Cromagem, deposição de cromo. É o que acontece normalmente quando você vai comprar uma roda cromada. Essa roda é de ferro, para resistir aos buracos da nossa cidade, com certeza. Mas ela foi o quê? Banhada numa solução de cromo e, por ação eletrolítica,
esse cromo metalizou e se depositou sobre o ferro, criando uma camada de cromo que deixa a roda mais brilhante, mais bonita que em sendo de ferro. E, lembre-se, se você deposita uma nova camada de metal diferente sobre ela, você protege o ferro da corrosão, dando a essa roda, além de beleza, uma durabilidade maior. Vamos ver mais um. Niquelagem é a deposição de níquel. A niquelagem é um outro processo que se utiliza quando você faz a deposição do metal níquel sobre outros metais ou peças plásticas. Por exemplo, hoje é muito comum você pegar algumas peças feitas de polímeros, de plásticos, e depositar níquel sobre ela. Ela fica com aquela visão metálica. Você olha, parece que é uma baixela de metal. Olha que lindo, de prata. E foi níquel que você depositou sobre ela, dando a impressão de metal. Pega nela, vai ver que é levinha, não pode ser prata. Então você viu que ali teve uma niquelagem, que é o que se faz hoje com objetos de plástico, dando a impressão de peças ou bachelas metalizadas. Na maior parte das vezes se faz com níquel, depositando sobre ela. Vamos ver um outro processo desse tipo comum. A prateação ou deposição de prata. Aí eu até comentei no início, né? É a questão de fazer espelhos. Todo espelho que você observar, e as meninas então adoram o espelho, ela é basicamente o quê? O banho de prata, uma solução de prata, sobre uma das superfícies, ou de um metal, ou de uma peça qualquer, para que você, ao depositar uma camada de prata, ela se espelhe. É um metal muito fino e muito liso, e você espelha com facilidade esse processo. Todo espelho é feito por prateação. A Coca-Cola, recentemente, fez umas garrafinhas prateadas, aquilo foi o quê? Prateação sob o vidro, para dar aquela impressão de coisa prateada. É o que eles fazem normalmente nesses processos. Célula eletrolítica. Bem, você agora vai entrar, propriamente dito, e entender como é que funciona o processo da eletrólise. Dá-se o nome de célula eletrolítica ao recipiente que você vai fazer a eletrólise. Alguns autores chamam também de cuba eletrolítica. Vamos ver como é que funciona o esquema da eletrólise. Haja visto que é um esquema geral. Qualquer eletrólise, ela se baseia nesse formato que eu vou te apresentar agora. O que vai mudar são os elementos envolvidos. Ora vai ser prata, como você acabou de ver, ora vai ser níquel, ora vai ser cromo. As soluções mudam, mas a base do processo é o mesmo. É isso que você tem que entender. Vamos olhar o esquema. Veja, esse recipiente é onde tudo vai acontecer. Ele é chamado de célula ou cuba eletrolítica. Dentro dele, eu terei ou uma substância no seu estado líquido ou uma solução aquosa, a substância dissolvida em água. Dois eletrodos são colocados dentro dessa solução. Eletrodos, em geral, inertes, que não participam da reação. E um gerador, uma fonte de energia, na qual você liga os dois eletrodos. Evidente, o gerador determina o polo. Por quê? Porque ele é o cara que vai ter um polo negativo e um polo positivo. Você ligou o polo negativo do gerador num eletrodo. Ligou o polo positivo em outro. Bem, como você pode observar, na verdade isso é uma reação de choque e redução. Significa que alguém ali vai ter que oxidar e alguém ali vai ter que reduzir. Lembrando o conceito, oxidar é perder elétrons. Reduzir é ganhar elétrons. Então, quem estiver cedendo elétrons vai ser o local onde você vai ter quem ganhe, quem reduza. Cara que não tem elétrons é o lugar que vai perder esses elétrons no processo. Em suma, vamos traduzir isso daí. Olha para cá. Se o polo negativo está ligado desse lado, os elétrons vão ser fornecidos pelo gerador para esse eletrodo. Esse lado está negativo. Logo, quem vai se aproximar daqui? A
as estruturas positivas ou íons positivos da solução. Logo, se ele está positivo, está maior que zero. A tendência é diminuir. Aqui vai acontecer a redução. Por outro lado, se o polo negativo está estruturado desse lado, o outro eletrodo forma o polo positivo. Quem se aproxima do polo positivo? Muito bem, as estruturas negativas, os ânions. Como eles estão menores que zero, a tendência é chegar a zero, logo eles vão aumentar de nox, vão oxidar. E com isso, você vai gerar o processo da oxirredução dentro da cuba ou célula eletrolítica. Veja, com isso, você fez um fluxo de elétrons acontecer e a reação de oxirredução. Porém, olha o que eu te falei. Como o processo não é espontâneo, se você desligar a tomada, o gerador parar, para tudo. Porque não vai ter mais o fornecimento de elétrons para que haja redução e automaticamente o outro lado não oxida. Então, todo o processo da eletrólise está norteado por alguém que fornece o elétron chamado de gerador. É ele que estimula e provoca o processo que vai acontecer. O gerador empresta elétrons para promover o processo de oxirredução pelo polo negativo e recebe os elétrons pelo seu polo positivo, devido ao processo de oxirredução que ocorreu na cuba eletrolítica, sendo que para que isto tudo ocorra é necessário que a corrente elétrica seja contínua e a voltagem suficiente para provocar o processo, e os íons tenham liberdade de movimento, seja por fusão ou por dissolução em um solvente ionizante, água, eletrólise em solução. Veja, esse texto é fundamental para fechar a ideia passada. E ele abre o novo caminho a ser seguido. Lembrar a você que a eletrólise pode ser feita de duas formas diferentes. Como eu tinha já dito lá no iniciozinho, você prestou atenção, pode ser feita com uma substância no seu estado líquido, fundida, ou com a substância dissolvida em água, o que vai ser uma solução aquosa. Daí você tem dois tipos de eletrólise, a eletrólise ígnea e a eletrólise em meio aquoso ou solução aquosa. Vamos inicialmente falar sobre a eletrólise ígnea. A eletrólise ígnea necessariamente funciona de que forma? Ponto 1. A gente sabe que as substâncias, mesmo as iônicas, elas não conduzem, não têm íons livres quando no estado sólido. Por isso, o que se precisa fazer? Pegar essa substância, aquecê-la, até que ela passe ao estado líquido. Então, ela é ígnea porque ela acontece com a substância fundida. E para pensar. Se eu pegar, por exemplo, um sal qualquer, o NaCl, por exemplo, eu, quando fundir essa substância, eu vou ter no estado líquido o íon Na+, o cátion, o íon Cl-, o ânion. Eles agora vão ter liberdade de movimento. Então agora eu posso fazer a eletrólise. Então é importante frisar que a grande característica da eletrólise ígnea é que ela ocorre com substâncias fundidas. Ela tem a substância passada ao estado líquido. Vamos ver a eletrólise ígnea do NaCl. Veja, como sempre, você tem a bateria, o gerador, o cara que vai fornecer os elétrons, gerando aqui o polo negativo do teu processo. Por outro lado, você ligou ao polo positivo, que vai ser o outro eletrodo. Aqui dentro, como eu te disse, você tem o NaCl fundido, o NaCl no estado líquido, ou seja, cátion sódio, ânion cloreto. Como aqui está o polo negativo, ele vai atrair o cátion sódio, que é Na+1, e ele sofrerá redução, se transformando em sódio metálico,
que é o Na0. Por outro lado, o eletrodo positivo vai atrair o cloreto, que é negativo. Ele sofrerá oxidação e vai se transformar no gás cloro, Cl2, e liberar elétrons que serão devolvidos à bateria. Bem, então entenda. 1. Eletrólise ígnea depende de uma substância no seu estado líquido ou fundido. 2. O gerador fornece elétrons pelo polo negativo, que será chamado aqui de cátodo, onde ocorre a redução. Por outro lado, o outro eletrodo será o polo positivo, que você vai chamar de ânodo nesse caso, onde ocorre a oxidação. E o elétron é devolvido. Então não se perde, não se gasta energia, você troca. O gerador forneceu e a solução devolve. Há uma troca de elétrons no processo. Por isso alguém perde e alguém ganha esse elétron. Daí a oxirredução. E uma coisa importante, em relação ao processo já estudado, chamado de pilha, o que muda na eletrólise é que por uma determinação do próprio gerador, o ânodo e o cátodo mudam de polo. Aqui, observa você, o cátodo passa a ser negativo e o ânodo passa a ser positivo. Lá na pilha, era invertido. Ânodo era negativo e cátodo positivo. Mas esse é um outro momento. Aqui a eletrólise é o funcional para a gente. Vamos ver como é que ficam essas reações. Vem comigo. Você tinha no início o NaCl, que ao ser fundido, gerou o cátion sódio e o ânion cloreto. Dando prosseguimento à reação. O cátion sódio recebe o elétron do gerador e sofre redução formando o sódio metálico. Se ele sofre redução, ele é o cátodo. Lembra? Consoante com consoante. Vamos olhar o outro lado. O cloreto, gerado na fundição do NaCl, libera dois elétrons e se transforma em cloro gasoso. Se ele libera elétrons, sofre oxidação. Se sofreu oxidação, ele é o ânodo, vogal com vogal. Então aqui você olha no contexto geral o procedimento, a reação acontecendo. Você fundiu, gerou os íons, o teu cátion sofre sempre redução, o seu ânion sofre sempre oxidação. Então você tem um conjunto de reações que ocorreu. Dando prosseguimento, vamos lá. No cátodo, você teve a redução do sódio. No ânodo, você teve a oxidação do cloro. Os elétrons liberados pelo cloro foram consumidos pelo sódio. Eles deixam de existir. O que que você tem como reação global do processo? O íon sódio e o íon cloreto, ao sofrer oxirredução, provocada evidentemente, geraram sódio metálico e gás cloro. Isso então é a eletrólise do NaCl. É o que você vai produzir a partir da estimulação por corrente elétrica, a passagem da corrente elétrica no teu circuito. A oxirredução vai gerar esses produtos. É esse o aspecto necessário aqui. Entender o que aconteceu, quem oxida e quem reduz e o que se produz nesse processo. Vamos ver agora a eletrólise em meio aquoso. Esse é o segundo caso de eletrólise. Você acabou de observar como funciona a eletrólise ígnea. E você agora vai entrar no outro aspecto, a eletrólise em meio aquoso. Nesse caso, o que que muda para a gente? É uma substância que foi dissolvida em água. Então você vai ter ali na célula a substância na forma de íons, seu cátion e seu ânion, mais a água que também está ionizada. Então você tem o hidrogênio e a hidroxila da água. Então a diferença é que agora naquela solução vão ter pelo menos dois cátions e dois ânions.
Quando você liga o gerador, um tem que reduzir e um tem que oxidar. Então agora você tem necessidade de uma situação, saber qual dos dois cátions é que vai reduzir e qual dos dois ânions é que vai oxidar. Para isso a gente precisa olhar a descarga dos íons, a facilidade de descarga desses íons. Então olha só, ordem de descarga é a prioridade de descarga de cátions e ânions. O que a gente observa é que normalmente tem que ser feita uma escolha. E existem elementos, estruturas, que facilitam muito mais a saída de elétrons do que outros. E outros recebem com muito mais facilidade elétrons do que outras estruturas. O que ele vai fazer ali é te mostrar justamente isso. Quem eu vou escolher para fazer a oxirredução, se eu tiver vários íons naquela solução? Vamos olhar essa descarga. No caso de cátions, metais alcalinos, lítio, sódio, potássio, metais alcalinos terrosos, berílio, magnésio, cálcio e alumínio, têm menor facilidade do que o íon hidrogênio. Então, se eu tivesse que escolher entre o cálcio e o hidrogênio, é o hidrogênio que descarrega. Se eu tiver que escolher entre o sódio e o hidrogênio, é o hidrogênio que descarrega. Agora, os demais metais têm mais facilidade do que o hidrogênio em sofrer redução. Então, manganês, zinco, ferro, níquel e os nobres, cobre, prata, mercúrio, ouro, muito mais facilidade em descarregar do que o hidrogênio. Então, essa é uma sequência de facilidade de descarga. Quando eu falo descarga, de sofrer o processo de oxirredução. Vamos olhar os ânions. Olha lá. Os ânions oxigenados, NO3-1, SO4-2, o clorato, o fluoreto mesmo, tem menor facilidade que a hidroxila. Então, se eu tivesse que escolher entre o sulfato e a hidroxila, é a hidroxila que descarrega. Porém, se eu tivesse um ânion não oxigenado, halogenetos, cloreto, brometo, iodeto, ou hidrogênio sulfato, esses têm uma facilidade maior que a hidroxila. Então, numa sequência de descarga, o que você percebe, tanto nos cátions quanto nos ânions, é uma disputa entre o hidrogênio e a hidroxila. Porque se a tua solução é aquosa, é uma substância em água. Ou é o cátion da substância ou é o hidrogênio. Ou é o ânion da substância ou é a hidroxila. Então, se eu fixar a ideia do hidrogênio e da hidroxila, e observo então melhor quem é que dá preferência de descarga. Vamos ver um exemplo. Eletrólise aquosa do NaCl. Você viu anteriormente o esquema da eletrólise ígnea do NaCl. Em comparação, agora você vai ver a eletrólise aquosa do NaCl. Vamos perceber o esquema e depois é muito importante você observar a comparação para até caracterizar as diferenças. Vamos ver. Nesse esquema, você percebe ter o NaCl dissolvido em água. Vamos lá. Se ele está dissolvido em água, ele, NaCl, está na forma do cátion sódio e do íon cloreto. A água está gerando o íon hidrogênio e o íon hidroxila. Só que aí eu paro para pensar. Eu tenho o cátion sódio e o cátion hidrogênio. Quem vai descarregar? Eu tenho o íon hidroxila e o íon cloreto. Quem vai descarregar? Pela aquela ordem de descarga, o hidrogênio tem preferência sobre o sódio, que é metal alcalino. Então, o hidrogênio vai se encaminhar para o polo negativo e vai sofrer redução, gerando o gás hidrogênio, que será liberado por aqui. E no polo negativo? Segundo a ordem de descarga, o cloreto tem preferência à hidroxila. Então, o cloreto vai se aproximar do polo, vai sofrer oxidação e vai gerar o gás cloro, que será liberado do processo. Então, a eletrólise vai acontecer. A diferença para a ígnea é que lá já tem o cátion e o ânion certo. Aqui não. Você terá que escolher quem é o cátion e quem é o ânion em questão. Vamos ver as reações em si. Olha lá. O NaCl gerou o cátion sódio e o cloreto.
A água gerou o cátion hidrogênio, ou íon hidrogênio, e a hidroxila, dando prosseguimento. Você tinha o NaCl que gerou sódio e cloreto, a água, hidrogênio e hidroxila. No catodo, o hidrogênio preferencialmente sofre redução a gás hidrogênio. E o cloreto no anodo sofre oxidação gerando o gás cloro. Veja só, os dois elétrons produzidos foram gastos aqui. O sódio foi mantido e o cloreto oxidado. O hidroxila mantida, o hidrogênio reduzido. Isso some. O que você gasta de um lado e produz de outro é eliminado do processo. Sendo assim, me sobrou o NaCl mais a água, gerando o íon sódio e o íon hidroxila, que vão produzir NaOH e o meio vai se tornar básico, mais o H2 e o Cl2. Com isso, você teve a eletrólise em meio aquoso ou solução aquosa do NaCl. Questão quase certa em concursos. Só para você ter uma ideia de regionalização, em relação a vestibulares de Brasília, São Paulo e Rio de Janeiro, que é uma região centrada, quase sempre cai eletrólise de solução aquosa de NaCl. No Nordeste é menos provável. No Sul, algumas vezes já foi cobrado. Mas nessas regiões Sudeste e Centro-Oeste, é quase certo, quase sempre, ter esse tipo de questão envolvendo o NaCl. Vamos lá. Aspectos quantitativos da eletrólise. Faraday descobriu que íons de um metal são depositados no estado sólido quando uma corrente elétrica circula através de uma solução iônica de um sal do metal. O metal prata, por exemplo, se deposita quando usamos uma solução salina de nitrato de prata. E o metal cobre se deposita quando usamos uma solução salina de nitrato de cobre. Se a preocupação foi determinar quem oxida e quem reduz, você vai observar que se forma sódio metálico, gás hidrogênio, cobre metálico, se você deposita cromo, existe uma massa envolvida aí. Existe uma quantidade de substância que foi depositada, que foi produzida. Existe um volume em litros de gás que foi gerado na eletrólise. Então a eletrólise, ela se prende à necessidade quantitativa de determinar o quanto se produz e o quanto se consome, às vezes, de certas substâncias. Mas isso vai ser em função do fluxo de corrente elétrica. Note que 1 mol de elétrons provoca a deposição de 1 mol de íon prata. Mas são necessários 2 mols de elétrons para depositar 1 mol de íon cobre. O número de elétrons que circula depende da corrente elétrica. Observe em função desse texto que é gerada uma relação matemática no processo, que você vai observar como calcular a quantidade de eletricidade que passa por esse circuito. Isso vai ser importante no raciocínio final. Vejamos a fórmula. Q, quantidade de elétrons, eletricidade, dada em coulombs, é igual a I, corrente elétrica, dada em ampere, vezes o tempo, dado em segundos. Lembrando que, necessariamente, a corrente elétrica é aquela gerada passada no circuito pelo gerador. O tempo é o tempo que fica ligado ao circuito. Em função disso, vai ser passada uma quantidade de eletricidade, que é o dado que você precisa para fazer os raciocínios que veremos a seguir. 1 mol de elétrons é sempre igual a 6,02 vezes 10 a 23 elétrons. Então, quando 1 mol de elétrons passar por um circuito, terão passados por esse circuito 602 sextilhões de elétrons. Vamos lá. Isso equivale a uma corrente de 9,65 vezes 10 a quarta coulombs, que pode ser normalmente representado pela letra C maiúscula. Isso foi descoberto por ele, Faraday,
e ganhou o seu nome. Quando essa quantidade de corrente passa pelo circuito, necessariamente passou pelo circuito um Faraday. Vamos ver um exemplo. Uma peça de bijuteria recebeu um banho de prata, a prateação, por um processo eletrolítico. Sabendo que nessa deposição o íon prata se reduz a prata e a quantidade de carga envolvida no processo foi de 0,01 Faraday, qual é a massa de prata depositada? Massa molar ou mol da prata igual a 108 gramas por mol a menos 1. Vamos resolver essa questão. Acompanhe essa resolução. A prata mais 1, o íon prata, ao ganhar o elétron, sofre redução. Então, observa que 1 mol de elétrons passou pelo seu circuito, gerando 1 mol de prata. Sabemos, então, que quando 1 mol de elétrons passa por um circuito, isso equivale a 1 Faraday. Se ele tem 1 mol de prata depositado, ele depositou 108 gramas. Então, 1 Faraday produz 108 gramas. Logo, se a corrente passada pelo circuito é 0,01 Faradays, isso vai dar X. Logo, X igual a 0,01 Faraday vezes 108 gramas, dividido por 1 Faraday. Fazendo as contas, X igual a 1,08 gramas de prata. Vamos então às nossas dicas de estudo. É importante que você avalie hoje os vários processos eletrolíticos que existem no mercado e no nosso dia a dia. Os chapeados, basicamente as prateações, cromagem. Procure textos, principalmente na internet, que falem sobre isso e aprimore o seu conhecimento a respeito do processo eletrolítico.